Fala, meu amigo e minha amiga Tupiniquim, no ar mais um programa do Território Tupiniquim e hoje nós vamos levar para você os melhores momentos da segunda edição do Contagem Fight Night, evento realizado pela Juliana Malaika. Eu queria deixar aqui já os parabéns para a Malaika pelo belíssimo evento que ela fez e a próxima edição vai ser ano que vem, só em 2020. Um evento tão bom igual a esse, nós temos que ter mais de uma edição durante o ano, né não, Malaika? Vamos fazer mais um evento esse ano. Mas antes de começar o programa, não deixe de se inscrever no canal do Território Tupiniquim, dá um like no vídeo também, que é muito importante pra gente, e seguir o Território Tupiniquim também no Facebook e no Instagram. E agora sim, nós vamos para o primeiro combate do programa de hoje. Uma luta sensacional, para mim, uma das melhores lutas do evento, que foi entre Luca e Welbert. O combate terminou no terceiro round, com a vitória de Luca da João Alves Team por nocaute técnico. Quem acompanha o Território Tupiniquim já está familiarizado com Rafael Porto da Team Cage. E no Contagem Fight Night 2, ele fez mais uma vítima. No combate contra David da equipe Carlos Lopes, Rafael conseguiu mais um belo nocaute com um chutaço na cabeça do seu adversário, conquistando mais um nocaute na carreira. Quem também brilhou mais uma vez foi o atleta Luciano Boi, que venceu Vitor Rodrigues no segundo round em combate de boxe com mais um belo nocaute. Como main event do Contagem Fight Night 2, mais um lutaço que levou o público ao delírio. De um lado, Yuri Bebezão e do outro, Vinícius Valadão. Dominando todos os rounds do combate, Bebezão conquistou a vitória por nocaute após levar seu adversário várias vezes para a lona. Com o triunfo, Bebezão também levou o cinturão da organização para casa. E na luta principal da noite, no duelo Rio de Janeiro versus Minas Gerais, foram os mineiros que saíram comemorando. Representando Minas Gerais, Tainá Lamonier acertou uma cotovelada em cheio no nariz da Letícia Pinheiro ainda no primeiro round. Como os médicos não conseguiram estancar o sangramento, Tainá foi declarada a vencedora e campeã do Contagem Fight Night. Yeah!
Quem quiser acompanhar todas as fotos e os vídeos do Contagem Fight Night 2, nós vamos deixar o link na descrição do programa. Você pode ver e rever todos os combates da segunda edição. Lembrando que a terceira edição do evento será só em 2020. E evento é o que não falta no mês de agosto. No dia 10 teremos a primeira edição do X1 Combat. Evento que conta com lutas de boxe, muay thai, no-gi, MMA amador e profissional. Então vamos para o primeiro combate de MMA profissional confirmado para o evento, que será entre Deberson Prince e Hugo Rocha. Agora vamos conferir o detalhe de cada um dos atletas, o histórico de cada um dos atletas e o que eles fizeram em seus últimos combates. Vamos começar então com Hugo Rocha, ele que tem 8 vitórias na carreira, sendo 5 vitórias por nocaute e 2 por finalização. Luta profissionalmente desde 2012, quando estreou no profissional contra o Índio Turbo no BH Fight. Em 2014, Hugo Rocha conseguiu uma sequência de 6 vitórias consecutivas, sendo quebrada quando perdeu no Jungle Fight 79 em 2015. O Hugo vem de 2 derrotas, uma no Jungle Fight e a mais recente quando perdeu para Gleison Chapolin no Federação Fight. E o Hugo tem 33 anos e 1,72m. E agora vamos para os dados do Deberson Prince. Com 5 vitórias na carreira, sendo 4 por nocaute e 1 por finalização. Foi campeão do Champions Fight TF Team na 8ª edição do evento, ao vencer por nocaute técnico Yuri Leite. Estreou no MMA profissional em 2016 e se manteve invicto até dezembro de 2018 com 5 vitórias. Antes de ir para o profissional, Deberson vinha de 2 vitórias seguidas no amador. Assim como o Hugo, Deberson vem de 2 derrotas consecutivas. Uma também no Jungle Fight e a mais recente quando perdeu o cinturão para Alan Alves no Champions Fight TF Team. Deberson tem 28 anos e 1,75m, 5 anos mais novo e 3 centímetros mais alto que Hugo Rocha. Outro combate que promete ser eletrizante será entre Leandro Soares e Wesley Silva, que se enfrentam em combate até 77 quilos. Ambos fazem a estreia no MMA profissional. Nayara Maia, que vem de vitória por finalização sobre Flaviana Neném no Federação Fight, encara Raquel Santiago, a pupila do meu amigo Marquinhos de Montes Claros. Raquel vem de derrota por finalização para Natália Silva. E pelo que conhecemos das duas atletas, a Nayara vai tentar levar a luta para o chão e a Raquel vai em busca de mais um nocaute. Vamos agora para os outros combates confirmados para o X1 Combat. E para você que busca mais conhecimento no Muay Thai e melhorar as suas técnicas e habilidades, a sua chance é neste domingo com o seminário de Muay Thai com Lucas Wallace. Líder da Fênix Top Team de São Paulo, um dos responsáveis pela trocação do Paulo Borrachinha para a luta no UFC contra Yoel Romero. O seminário será na Team Reis a partir das 10 horas da manhã. E você acompanha os melhores momentos semana que vem aqui no Território Tupiniquim. E no mês de agosto tem mais seminário na Team Reis, agora com a lenda Jos Mendonça, primeiro brasileiro a conquistar o título de campeão mundial Rajadamin na categoria de 147 libras em 2013 e tricampeão mundial WPMF.
O seminário será realizado no dia 31 de agosto e as inscrições ainda estão abertas. Então, galera, por hoje é só. Semana que vem estamos de volta. Semana que vem tem mais programa do Território Tupiniquim com os melhores momentos do seminário com Lucas Wallace de Muay Thai. Então, galera, até a próxima e um forte abraço!